Aí, vamos parar aqui, Camila, por favor. Pare mesmo. Porque não tinha, não dá para ter certeza se dava para passar, né? Eu mesmo com meu veículo iria parar. E você teve que parar também porque seu veículo é muito largo. Ele agradeceu, tá vendo? Uhum. Com atenção, hein, Camila, que esse ônibus pode jogar. Ele tá distante, se ele entrar, diminui um pouco. Deixa ele entrar. Diminua, isso, deixa ele entrar. Problema não. Se tivesse marcha aqui, ia ficar corrido pra gente, né? Uhum. Ia ter que trazer pra uma terceira. A gente tava, provavelmente estaria numa quarta. Tira um pouco pra esquerda, Camila, deixa eu ajudar aqui. Essas motos aí. O que que meio que faz? Ele tá me empurrando outro ali. Olá, turma. Sejam bem-vindos ao canal de Leandro Matias. Eu estou aqui com minha aluna Camila. Camila está num veículo automático. E vou estar dando algumas dicas para ela. Primeiro dia de aula da gente. E nessas dicas, que pode estar contribuindo com você também que acompanha o canal aí. Caso você não faça parte do time, faz que nem Camila. Se inscreve no canal. Dá aquele like para estar fortalecendo o canal. Suas dúvidas pode deixar abaixo nos comentários. E vamos lá. Mais uma videoaula aqui no canal de Leandro Matias. Repare que Camila já deu algumas orientações a ela no início da aula, não foi, Camila? Foi. Esse pé esquerdo não vai precisar, pois não tem embreagem. Só vai utilizar o pé direito para frear, como ela está agora no freio, e acelerar quando for preciso. Podemos sair, Camila. Camila já tomou aula comigo antes de tirar a habilitação. Já está devidamente habilitada. E todos esses procedimentos que ela está fazendo aí, ó, já é de praxe. Tanto que passou no exame. Ótimo. Ela deu certo, ela observou, retrovisou. E acredito que essas dicas nem preciso falar mais, né, Camila? Já gravou, não, né? É, exatamente. Se alguma, se de repente der mole alguma vez, eu vou estar cobrando. Mas a Camila já está bem prática quanto a isso. Veículo automático aí, ó. A preocupação de Camila, se precisar parar, não vai ter preocupação do carro de repente vir a interromper. Interromper o motor. Fazendo, Camila. Isso. E passagem de marcha, contra passagem de marcha, vai acelerando o veículo, vai passando a marcha automaticamente. Pega a direita, Camila. Isso. Sinalizar com antecedência. É apertado, Camila, vai mais devagar sem acelerar. Pronto, não vem veículo do outro lado, ficou até mais fácil. No momento da curva, né? Mas se no momento da curva viesse, às vezes poderia até ter que parar, Camila. Pode ser um veículo grande vindo e esse espaço aí não dá passar dois, não, né? Não. Um veículo grande não daria, não. Essas lombadas a gente passou agora há pouco. Engana, né, Camila? Parece que é, ela é pequenininha, mas tem que passar mais devagar. Porque ela é curta, o pneu sobe e já desce. Repara o veículo na frente. Sobe e desce. Aquelas mais largas, tradicionais, o pneu sobe, anda um pouco sobre ela e já vai descendo. Mais tranquila para passar do que essa. Com certeza, já, Camila, vou querer seu depoimento, porque a galera aqui tá na autoescola, com certeza tá treinando um carro manual. E muitos tem carro manual. Uhum. E a preocupação é justamente nesses momentos aqui, ó. Tem que reduzir para passar em lombado. Aí, vamos parar aqui, Camila, por favor. Pare mesmo. Porque não tinha, não dá para ter certeza se dava para passar, né? Eu mesmo com meu veículo iria parar. E você teve que parar também porque seu veículo é muito largo. Ele agradeceu, tá vendo? Aham, uhum, tem buzina pra... Facilitou a vida dele. Isso aí. E uma coisa que aconteceu, a gente saiu numa clima, não foi? Foi. Não quis voltar. Não vem veículo atrás, Camila, né? Olha aqui. Dê uma parada aqui, por favor. Parou. Aqui é ladeirada. Pode soltar o freio. Então, só acelerar e ir embora. Quando parar no trânsito, Camila, você não vai ter preocupação. Não vai ter preocupação quanto ao carro voltar. Veículo automático para um recém-habilitado, a preocupação, a maior preocupação é no lance de comer faixa, evitar comer faixa, curvas. Vamos essa aqui agora conversando. Isso, Camila. Saiu na sua mão. Ótimo. Para você que não faz parte do time, se inscreve no canal para estar recebendo conteúdos como esse aí. Eu vou ter uma sequência de videoaulas com minha aluna Camila, que eu acredito que vai estar agregando algo aí para você. E se você futuramente pretende adquirir um veículo automático, as dicas são essas aí que vocês vão estar assistindo nesse vídeo. É mais tranquilidade para o aluno, no caso de Camila, que é minha aluna, e para o instrutor. No lance de ter que ficar passando marcha. Bem, melhor. Pode continuar acelerando. Isso. Ele ficou um pouco fraco porque era uma subida, né? Você olhou corretamente aqui, o veículo começou a passar pela direita.
seta me avisando. Já no retrovisor. Retrovisor. Ó. Isso. Tô gostando aí. Isso aí. Por que mudou pra essa faixa, Camila? Porque pode vir um carro daqui também, porque tem ponto de ônibus, né? Isso, pra evitar tá tendo algo mais trabalho, né? É. Já chega um pouco mais pra esquerda, Camila. Olha o retrovisor aqui direito. Tá muito próximo da faixa da direita, né? Uhum. Em relação à esquerda, aí equilibra isso. Quando você estiver dirigindo sozinho, o que dará certeza se tá comendo faixa ou não são os retrovisores. Alguns condutores, eles conseguem ter a noção pela frente. Se tiver difícil ver pela frente, olha o retrovisor. Aqui é declive, por um momento você pode até se dar o luxo de parar de acelerar, não precisa frear não. Você pode se dar o luxo de parar de acelerar porque é declive. Aí quando terminar o declive, você volta a acelerar. Esse veículo vermelho aqui bateu um receio dele querer jogar pra cá, não vem? Porque ele tava dando seta, mas ele ia passar uma faixa ainda. Mas eu fico com receio dele jogar duas de vez. Porque ele não olhou o retrovisor, não. Ele olhou em cima da hora. Deu pra ver ele olhando em cima da hora. Da mesma forma aqui, eu tenho atenção nesses momentos, porque o certo é ele mudar uma faixa e depois outra. Sim. O condutor ali na frente mudou duas de vez. Vai pra terceira agora, apertando o motociclista, você viu? Uhum. Tudo sem sinalizar. Quando ele sinaliza, já não é certo mudar três faixas assim de vez. Imagine sem sinalizar. A gente no dia a dia vai prevendo essas coisas pra não passar por tomar susto, né? Camila, vamos pegar a direita, vamos entrar sentido Pituaçu, Orla de Salvador. Isso. Não precisa frear mais não, pode deixar ele. Se você quiser ir mais devagar numa avenida como essa, pare de acelerar e deixe ele ir, tá? Que ele vai perder aos poucos. Aí vai pela faixa do meio. Já cai na faixa do meio, ótimo. Isso aí. Você vai seguir aquele veículo preto ali, ele sinalizando, ele vai entrar onde devemos ir também. Olha o retrovisor. Isso aí. Pode manter a seta, pode deixar a seta. Essa topic aqui, Camila, ela vai pela sua faixa, viu? Vai pela sua faixa aí que ela tá saindo, vai entrar no mesmo lugar que a gente, mas pela sua faixa não atrapalha ela não. Aí, fica na sua faixa. Continua acelerando. Continua com a seta? Sim, deixa a seta aí. Ela vai sair sozinha. Continua acelerando. Seta, pronto. Eu nunca vi por aqui, não. Ah. Porque se a gente ficasse na paralela ali, ia ser uma reta enorme, ia ficar fácil pra você, viu? É. Camila, a seta, quando você muda de faixa, eu vou pedir pra você mudar pra gente praticar. Mude pra faixa da direita aí, por favor. Olha, seta primeiro, retrovisor após isso. Deu pra ir. Aí você tira, porque ela não vai desarmar sozinha. Uhum. Mas quando for uma conversão ou uma curva que você gire e volte depois, a seta vai sair automaticamente. Às vezes o volante você fica cautelosa ela não desarma sozinha. Pode acontecer, mas é errado, viu? Sim. Você fica atento. Sempre mudança de faixa ela não sai. Você muda porque você gira pouco o volante, o giro é pouco. Passar um caminhão por aí, por exemplo, aí você já apertou pra cá. Só não coma muito, come muito, não se aperta tanto não, viu? Quando o caminhão passa assim ao lado, ele usa a faixa toda. Se ele comer um pouco pra a faixa da gente, pode acontecer um acidente. Então, se afaste um pouco dele, se for possível, né, olhando no retrovisor. Freio mesmo, pare o carro também. Mais um pouco. Tá ótimo. Aproveitando que parou pra convidar você novamente a fazer parte do time. Camila, não precisa não. Precisa não? Precisa não. Pode deixar no automático mesmo. Camila colocou em neutro, mas não precisa. Num carro manual, Camila, às vezes é bom pra descansar o pedal de embreagem, né? Vai demorar demais, você tem a certeza. É põe em neutro e descansa o pedal esquerdo. Mas no caso do carro automático não precisa não. Já fica com ele pronto pra sair aí. E a preocupação de quem tem carro manual é justamente na hora de sair, o carro interromper. Aqui não vai interromper, vai só acelerar. O carro vai passar a marcha automaticamente.
a tranquilidade de vida que todos deveríamos ter, né, Camila? É. Tem gente que não cai, não gosta de carro automático. Eu gosto. É o ideal, até pra ser habilitado a menos coisas a serem feitas. Pronto, Camila. Quando der, passa pra faixa do meio. Sim. Vamos praticar. Olha o retrovisor, tem um caminhão lá atrás, né? É. Pronto. Continue passando. Aí agora, desarma a seta. Grava isso, só vai desarmar quando mudar de faixa. Curva, ela vai sair. Se não sair, você vai escutar o barulho. De vez em quando, olhando o retrovisor mesmo. Além de se policiar na faixa, você vai também observar se tem alguma moto passando. Essa é uma avenida mais tranquila, mas tem outras que passam muito moto, muitas motos, e tem mais movimento também, porque a gente vai estar pegando futuramente. Todo condutor, apesar de ser experiente, de vez em quando ele se aproxima da faixa. Sim. Se aproxima, até come. Difícil comer um condutor mais experiente, mas ele se aproxima, que nem você se aproxima agora. Aí ele olhando o retrovisor, repare, tem como comparar a distância de uma para outra para você equilibrar. Isso aí, já vi que você foi pro freio, porque ficou conhecendo esse carro jogar, não foi, Camila? Foi. Ele saiu, aí tem um lento na frente dele, mais lento, ele poderia jogar mesmo. Essa é a direção defensiva, ficou vermelho agora, só o freio agora. Essa é a direção defensiva, isso que você fez, você já foi pro freio, porque você ficou conhecendo dele jogar duas faixas de vez. Que nem quando eu tô lá na paralela, não foi? Foi. Aí, para aqui, Camila. Na câmera pegou perfeito, dando pra ver o... Não tão perfeito, tem que dar pra ver o pneu, né, Camila? Uhum. A distância correta. Interessante o que aconteceu. Ali tinha uma pedestre e ela veio, tava vermelha ainda, ela não quis arriscar e parou. Se ela iniciasse o processo de passagem, a gente ia ter que aguardar, por mais que abrisca. Né? O pedestre tá passando, tem que aguardar. Vai passar para a direita, com calma, com atenção. Isso, tem um carro. Não sei se você conseguiu ver antes, essa a nossa faixa estava tendo esse serviço aí, eles comprometeram a nossa faixa. O bom de ver antes é isso, que você consegue resolver antes, como foi agora, foi tranquilo. Sim. Mas se vem em cima da hora, às vezes é melhor parar ali. Às vezes é até melhor parar. De aceleração, você vai dar a seta e vai passar pra lá assim que possível. Pronto, pode ficar aqui. No... Eu sempre falo, né, Camila? Você vê meus vídeos, de não ficar na direita. Mas nesse caso aqui que tem duas faixas, é o ideal ficar na direita. No caso de um recém habilitado. Porque só tem duas. Se você ficar na esquerda de velocidade, toda hora pode ter alguém querendo te passar. Aí você fala, pô, eu tô a 70, ele quer passar, como assim, tô a 70? Não tem problema nenhum, se ele quiser avançar, o problema é dele, né, Camila? É. Fora veículos de emergência aí, ó, a esquerda tá livre pra ele. Uma viatura da Polícia Militar, da Serviço de Saúde, começar a passar, tá tranquilo. A distância tá boa do veículo da frente. Aí se policia, Camila, porque tem um caminhão, né? Uhum. Aí a gente tá observando que esse caminhão tá lento. Sim. Avisa que vai para a esquerda. Isso. É, acabou ficando na direita ainda, né? Já a gente vai para a esquerda de novo para a gente pelo menos passar esse caminhão. Porque a gente está aqui acima de 40, né? É. Um pouquinho. Dá para a gente passar o caminhão e depois voltar para a direita. Aí, dá para ir. Isso aí. Mudou de faixa, desarma certo. Aí siga, pode acelerar. Se aproxime um pouco mais desse Corolla branco. Isso aí. O caminhão tá lento e o veículo aqui atrás também não tá querendo passar porque tá pesadão, cheio de coco. A gente vai ficar aqui a 40 km por hora. Isso aí. Repare que aquele Corolla tá colando no carro na frente. Viu? Tá mesmo. Pode ficar aqui por um período, porque tem um ônibus lá que vai sair, vai ocupar a faixa da direita. Tá lento.
Por alguns momentos dá pra ficar aqui na esquerda, como foi agora. Se ficasse na direita ali, ia ficar bem por trás daquele caminhão. Vamos com atenção, hein, Camila, que esse ônibus pode jogar. Tá tentando se ele entrar, diminui um pouco. Deixa ele entrar. Diminui, isso, deixa ele entrar, problema não. Se tivesse marcha aqui, ia ficar corrido pra gente, né? Uhum. Ia ter que trazer pra uma terceira. A gente tava, provavelmente estaria numa quarta. Na automática, aliviou, deixa ele passar. Ele vai passar pra direita já já e você vai. Diminua mais que eu. Isso. Pode acelerar agora aos poucos. Ele tá passando pra direita, mas não tá sinalizando, né? Você tá... Ah, sinalizou agora. Tire dele também um pouquinho. Vai embora. Isso aí. Acelere. Não tem problema fazer isso, viu, Camila? Eu fiquei naquela dúvida se daria pra ir ou não. Se bate essa dúvida, alivia, deixa ele ser feliz. Tira ele embora. Você poderia colocar ao lado daquele ônibus e cair no ponto cego dele. Uhum. E ele, ó. É, sim. E também tem tinha dois, uhum, aí. Tem. Isso. Porque ele não tá na direita, não vê? Fica aqui. Quando você aciona o freio ali, quem veio atrás viu você freando. Imagina, ela tá aliviando com o ônibus. E era o mais prudente ali mesmo. Porque fica aquela incerteza se vai dar pra ir ou não. Ele tava jogando. É, parece que a gente tá na direita, mas tá tranquilo. Tem ônibus na esquerda. Tem ônibus na direita aí que não tá deixando a gente ir. Desculpa lá. Isso, não precisa não comigo. Ah, entendi. Você pensou que não ia dar, né? Tá muito agitado. Camila, quando for fazer isso, você desviou da boca de lobo, não foi? Foi. Se pensar em fazer isso, olha o retrovisor antes, viu? Dá pra ir. Por quê? Pode estar passando uma moto. Bem na hora. Diminua mais, tire dele. Isso. Deu tempo olhar o retrovisor? Pode seguir direto. Passa pra faixa do meio, por favor. Olhou. Isso. Dois cones ali, não sei o que o pessoal tá fazendo aí. Se precisar mudar de desviar até de boca de novo, porque tá tendo faixa, viu? À direita. A gente vai pra lá. Aí. Tá vendo? Ele buzinou que ele achou que você ia pra faixa dele a moto, hein? Camila, se precisar de repente desviar de uma boca de lobo, olha pra ver se não vem aí, a moto aí. Vem lá. E aí, se for o caso, então a moto não tem jeito. Tem que passar por cima mesmo, viu? Ela tava na faixa da esquerda, mas ela viu você comer faixa pra direita. Quando você tirou da direita, ela imaginou que você ia comer pra esquerda, viu? Tira um pouco pra esquerda também, deixa eu te ajudar aqui. Essas motos aí, tem medo de você comer faixa, ele tá me empurrando o outro ali. Fico com medo de você comer faixa bem na hora que ele desviasse pra cá. Olha o retrovisor pra ver se tá comendo faixa. Tá tranquilo? Tá. Volta e meia, olha também. Volta e meia, olha pra não ficar com medo sem estar percebendo. Camila é sem habilitada, turma. Tá com a permissão para dirigir. Não só com a permissão, mas com a definitiva também. Eu sempre oriento para dirigir com atenção, evitar multas. Pois, além do prejuízo financeiro, tem também um risco que corre de cometer, de se envolver em acidente. Vai pegar a definitiva em setembro, né, Camila? O carro na faixa do meio. Quando cair, dá uma olhada de novo se tá comendo. Aqui tava mais apertado, não vê? Uhum. Tem faixas que é mais larga que a outra. Essa aqui é bem curta. Agora ficou mais larga, tá vendo? Olha a diferença. Verdade. Passa tranquilo. Passa pra esquerda, Camila, pra praticar. Olhou. Mudou de faixa, tirou a seta. Quando não vai dar pra ir? A gente até falou sobre isso, não foi, Camila? Tem até vídeo no canal, você já deve ter visto. Não dá pra ir quando você tá vendo que o carro tá se aproximando muito rápido. Tá crescendo assim no retrovisor. Isso, cara. É mesmo. Parar de boa. O carro tá crescendo demais no retrovisor. Aí não dá pra ir. Mas quando fica aquele impasse, você tá vendo que o carro tá lá. Você tá sinalizando, tá avisando. Aí dá pra ir. Tá vendo uma distância entre você e ele. É porque dá pra ir. De vez em quando bate a sensação ainda assim na hora de parar, cara. Fica com medo de alguma coisa, o carro morrer. Eita, vai ter que parar. É, dá aquela sensação, parece que o carro vai morrer. É porque é uma coisa nova para a Camila, porque veículo automático. Camila tirou a habilitação recentemente. E agora tá tendo que lidar com o carro automático.
às vezes fica. Você falou uma vez que foi lá no... procurar a embreagem, não achou, não foi? Foi. Já dei aula a muitas pessoas que vai, pega o freio e fica tentando achar a embreagem assim, o pé voando lá. Então tenta passar a marcha. É. Por isso que eu, no início da aula eu falei, Camila, deixa o pé esquerdo lá no descanso dele, ó, pra acostumar ele ali paradinho. Faz mais nada. E até o risco frear com o pé esquerdo. Tem pessoas que, sem querer, vai tentar frear com o pé esquerdo. A sensibilidade é péssima no pé esquerdo. E aí, freia forte. O carro para bruscamente. Qualquer dúvida de vocês que estão acompanhando essa videoaula baseada no... que você está assistindo, pode deixar abaixo nos comentários. Se você de repente não tem dúvida ou não costuma comentar, coloca a cidade onde você está vendo o vídeo. Cidade, estado. Estou aqui em Vinhedo, São Paulo. Estou aqui em Fortaleza, Ceará. Estou aqui em Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Só para ficar sabendo. Vem mais forte, Camila. Mais forte. Isso. Ficou corrido agora, não foi? Foi. Eu deixei, eu vi antes, Camila. Mas eu fiquei esperando o tempo que você ia perceber, porque ficou vermelho. Eu vi antes, aí demorou assim uma fração de segundo e você também percebeu. O quanto antes perceber é melhor, Camila, pra ter uma parada mais suave, né? É. Porque quando você percebe antes, você para de acelerar primeiro. Aí depois você vai ao freio. Você deixa ele desacelerar, na verdade. Porque sempre você para de acelerar, né? Pra frear. Mas assim, o que eu falei com relação a... você observou, aí você para de acelerar, se ele perder. Aí depois você vai ao freio, tem a tranquilidade, sabe? Uhum. Você viu que você teve que parar de acelerar e já ir correndo pro freio, não foi? Foi. E aí você não ficou apertando tão forte, você ficou suavizando e chegando próximo ao carro. Aí no momento eu tive que falar, aperte mais forte, Camila. Aí, vamos aqui, ó. Vamos ver um próximo semáforo ou algo que faça você parar. Quer que você observe antes, entendeu, Camila? Uhum. Quanto antes você observar, vai ser melhor para resolver. Igualmente como foi antes, quando teve uma faixa da gente interditada e a gente teve para sinalizar e mudar antes. Às vezes vem em cima da hora, a melhor coisa é até parar, viu? Imagina que a faixa da esquerda, do nada, você não percebeu e teve interdição, né? Aí você não dá tempo de sinalizar e olhar, é melhor você parar, certo? Certo. Agora, Camila, vamos passar para a faixa do meio, com atenção. Tem um carro aqui, uma moto vindo lá, né? É. Espera essa moto passar. Então não tem problema não, Camila. Vai ter que parar aqui. Deixa eu ajudar. Vai pra frente. Fala. Você ficou muito tempo olhando pro retrovisor, viu, Camila? Não foi? Foi. Faz assim, ó. Você tava olhando, aí você viu que não tava dando. Viu a moto e pensa que não, esse bongo, esse caminhãozinho aí, ele começou a jogar, não foi? Uhum. Permanecia na esquina. Tá certo? Tá bom. Permanecia na esquina. Eu só pedi pra você passar pro meio pra deixar a esquerda livre. Porque aqui já tem três faixas, né? Mas lembre-se. E por mais que, povo, Leno, eu tinha que entrar ali, Leno, não tenho que entrar ali, agora não vai dar, não vai dar. Não tem problema, vai lá na frente e retorna. Nesse caso aí. Porque a moto, só tinha moto, pensar que não, esse caminhão aí começou a apertar. Foi. E aí você ficou, tipo, só olhando o retrovisor, Camila, esqueceu a frente, abandonou a frente. É. Faz isso não, viu? Olha para a esquerda o retrovisor, mas você está querendo mudar de faixa. Aí não tá dando, aí volta a olhar para frente. Tira até a seta e volta a olhar para frente. E aqui parece que é assim, o semáforo do nada ele fecha. Na faixa tá tranquilo, é isso aí. Tranquilo, é uma curva, mas é só obedecer a sua faixa. É estranho isso aqui, ó. É só obedecer a sua faixa, ó. Isso, Camila. Acertou, olha lá na frente o que tá acontecendo. Pronto. Repara essas bocas de novo, Camila. Ela às vezes não dá para desviar. Repara que tem moto por aí já, passando aqui. Jogou pro outro lado. Aí, só freia um pouco mais forte. Para distante mesmo. Aí tá bom. Parada perfeita aqui, dando para ver o pneu. Uma moto aí que eu te falei. E aqui tem várias, né? Bocas de novo. Às vezes for desviar, acaba se atrapalhando com eles aí. Se você é motociclista também tá vendo esse vídeo, cuidado. Pois, às vezes o condutor desvia sem observar. Pega, meu. Tem que levar em consideração isso aí. Ele vai estar errado, mas ambos serão prejudicados. E no caso do motociclista, as esfoliações.
tá ansiosa pra sair aqui? Tô. Por quê? Me explique. Me diga aí. Tem alguma preocupação assim, família, que passa na hora de sair no local assim? Porque fica cheio de veículos, né? É. Você fica com medo de errar e alguém ver? Eu tenho medo de bater, de... É. Um monte de medo. Quanto a bater, Camila, você já tem mais ou menos uma base de uma distância de segmento. Sim. Repare que aqui estamos a quase 40 km por hora e está uma distância considerável referente a esse veículo aí. Sempre mantém uma distância que você imagine assim, ó. Pô, se esse carro parar, eu consigo parar também antes de bater nele? É essa a distância de segmento. E na de parada, repare que o carro deu uma desviada para não passar essa boca de lobo aqui, não foi? É... Já, deixa eu ver aqui, Camila. Camila, faça assim, ó. Com calma, avisa que vai pra direita. Vamos olhar com atenção. Assim que der, a gente vai. Acabei de encher. Isso. Vai, acelera. Já foi. Pode ir, Camila. Vai, Camila. Vai parar no cruzamento. Já foi. No momento que a gente for olhar, você vai falar que ficou amarelo e vem mesmo, não foi? Avisa que vai pra direita, Camila. E vem mesmo. Porque nessa faixa tá cheio de boca de lobo. Cheio de boca de lobo. No momento que a gente for observar o retrovisor, tá vendo, Camila? Ficou amarelo, não foi? Foi. Fique na sua faixa. Aqui. Pronto. Parar ali, Camila. Jamais, né? Ficou vermelho. Ali naquele negócio amarelo, pode. É porque é justamente o cruzamento. Se você parar, você vai ficar interferindo na passagem dos veículos. É muito grave, viu? Se tivesse parado ali. Ficou amarelo. Se você continuasse acelerando, daria tempo de passar e ficasse vermelho. Não é o ideal, viu, Camila? Mas a gente foi pego de surpresa. Não é o ideal. Quando fica amarelo, é se programar para parar. Tem essa de amarelou, acelera para passar. No momento que eu fui olhar para te ajudar também, eu não vi ficando amarelo, eu confesso. Diminui um pouco, Camila. Desvia um pouco. Ele tá comendo a faixa. Desvia um pouco assim. Pode ir. Isso. Ele tava comendo faixa legal, você viu? E provavelmente aqui é um condutor já experiente, como eu falei. Às vezes, por mais ser experiente, ele de vez em quando dá um mole de comer faixa. Ou a faixa de lá, Camila, até estava percebendo toda hora um boca de lobo, né? Reparem, já tem, ó, o pessoal passando aí por cima. A gente veio para uma faixa que evita isso aí. Para não ter aqui, ó, em cima da hora. Bom, turma, para essa videoaula não ficar enorme, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Novamente convidando você a se inscrever no canal. Caso tenha gostado da videoaula, não esquece de deixar aquele like para fortalecer o canal. Suas dúvidas nos comentários. E até a próxima videoaula, né, Camila? É, até. Com o Leno Matias.